Fala, meus amigos e minhas amigas. Eu sou o Lucas Magno do canal Filme Seriando. Sejam muito bem-vindos. Lá vamos nós, o filme que surpreendeu a mim. Muita gente não se surpreendeu, mas eu fiquei bem surpreso. Desbancou Belfast, Amor Sublime Amor, Duna, Licorice Pizza, O Ataque dos Cães, O Beco do Pesadelo, Drive My Car, King Richard, e dividiu opiniões. Muita gente achou que o filme não merecia ganhar. Mas enfim, eu decidi trazer Coda, o único filme que eu não tinha feito vídeo. Isso mesmo. Mas nunca é tarde. Então, pode abrir teu conto, não sai daí. Coda, ou No Ritmo do Coração. Esse filme é uma refilmagem de um filme francês, La Famille Bélier, acho que é assim. Ele foi lançado em 2014 e fez muito sucesso. A diretora é a Sian Eder. Esse título em inglês, Coda, é um acrônimo, na verdade, que significa Children of Deaf Adults, filhos de adultos surdos. Mas Coda também é o nome dado a uma seção onde se termina uma música, o que faz todo sentido no filme, porque a protagonista está atrás do sonho de ser uma grande musicista. E aí também tem a questão dos pais, aí a tradutora deles, é a única surda na família. Então já de cara o filme pega você pela história, apesar de ser bem sessão da tarde, aqueles filmes que a gente já está acostumado a ver com superação, positividade, ele entrega um momento bonito, um filme que vai emocionando você, porque você acaba ficando amigo daquela família. Na trama, Ruby, de 17 anos, é a única que escuta numa família de surdos. Quando o negócio dos pais, que é uma pescaria, acaba sendo ameaçado, ela precisa decidir entre o sonho de ser cantora ou resolver ajudar a família. É um tipo de drama que funciona na medida certa. Você consegue rir bastante e tem aquela questão mais dramática, que usa bastante de questões familiares, amadurecimento, você entender o limite do outro e apreciar esse limite, porque a pessoa pode conseguir algo mais. E a diretora aborda questões muito sensíveis com relação aos surdos, seja em gestos, seja em cenas. Não tem tanto aqui como se fosse assim, preconceito. E tem pessoas aqui que fazem piadas também, né? Com gestos, como que eles se comunicam, as dificuldades deles de se comunicarem e sua percepção quando não entendem o que as pessoas estão falando. O roteiro apresenta muito bem essa dinâmica familiar, você vai gostando da família, você se sente parte deles e você entende a situação que eles estão passando. É uma família que está numa dificuldade financeira, o trabalho deles exige que tenham um intérprete, porque eles podem ouvir o som de um barco, um pedido de ajuda, o som do rádio, e a Ruby tem que estar com eles. Tem uma cena que isso é bem mostrado e eu gostei. E conforme vai avançando, a gente sente dificuldade. A família não consegue ficar sem ela, mas ela tem que ir em busca do sonho dela. O primeiro amor, a faculdade. Eu adorei as cenas de comédia, principalmente com referência à linguagem dos surdos. Tem que se tomar muito cuidado antes. Tem uma cena engraçadíssima no final ali com o professor da Ruby que eu ri bastante. E tem uma cena muito legal num consultório que a Ruby precisa passar para o médico o que é que os pais têm e tem que entrar na intimidade deles, o que para um adolescente é chato, né? E ele tem aquela história bem água com açúcar, bem envolvente, tem a parte da música, tem uns trechos, tem umas canções bem legais, a protagonista que vai atrás do crush para entrar na aula de canto e ela tem vergonha do que ela faz para os pais, porque a escola ali meio que zoa que ela é da família de surdos. E vamos acompanhando muito bem essa relação deles. Essa menina com a responsabilidade de levar a família. E os pais são bem disfuncionais. Engraçado. Tem bons momentos emocionantes. O final é bonito, passa uma mensagem de união, de família, de você finalmente entender que o outro, por não ter algo que você tem, ele não pode ser desmerecido, não pode ser descartado, e que no fim a família é a melhor coisa que a gente tem. E é muito bem trabalhada a questão da comunicação, as muitas formas de a gente poder passar a mensagem, seja através da música, dos gestos, do corpo, até o próprio silêncio pode ser uma mensagem. A trilha também é muito legal, combina
várias músicas que a gente conhece, também com um tom mais melancólico, dramático e um pouco de comédia. E há uma dinâmica para se trabalhar com o som, que funciona, e é a sensação do surdo em muitas cenas. E a verdade nelas. Eu só achei a história um pouco previsível, me lembrou muito aqueles filmes evangélicos, da Sessão da Tarde, com aquelas coisas. Ele segue exatamente o que você já imagina. Mesmo assim, é uma experiência bem legal. Só que a forma que é contada, as atuações, com a música, é o que dá o tom pro filme ter ido aí ganhar o Oscar. Ele não fica muito preso a dramas. Os personagens não ficam parados naquela situação difícil. Não, eles têm aquela situação e seguem com entusiasmo, bola pra frente. Um exemplo disso é o bullying que a protagonista sofre. Isso aí é completamente esquecido ao longo do filme. Ou o irmão dela, que é mal compreendido num bar, acaba brigando. Isso é uma coisa que não tem um encerramento. E também não fica batendo naquela tecla sobre preconceito, que as pessoas têm que entender o surdo e não sei o quê. Não. Ele segue o que acontece, tem aquela situação, mas aí a gente acompanha o que a família vive. Como que a família vai superar esse afastamento da Ruby. A Emilia Jones, eu gostei bastante dela. A atuação, aquela pressão da adolescência, ela querer viver o sonho, mas tem a família. A timidez, a tensão da adolescência, né? Porque sem ela, como que a família vai trabalhar? Ela não tem dinheiro para pagar o intérprete. E o que ela faz? Abre mão dos sonhos? Alguns momentos me lembrei de Glee, por causa de umas partes de música. Até citado aí no filme. Troy Kotsur mereceu sim levar o Oscar de melhor ator coadjuvante, o primeiro surdo a levar o Oscar. Muito engraçado a forma que ele conduz a família, o apetite sexual dele, as cenas também com ele fazendo gestos, e eu achei muito legal. Não é aquele coitadinho injustiçado, meu Deus, ele é surdo, né? Ele passa por cima de tudo isso. Gostei que ele é boca suja, há ótimas cenas aqui, destaco bastante. A do final e a dose de emoção certa, exatamente, casando com a música, o take e tudo de bom que tem aqui. É difícil alguém não se emocionar em algum momento, mesmo que você tenha ficado com raiva de, no ritmo do coração, ter ganho, dá uma chance. A Marlee Matlin, que faz a mãe, gostei também dela. Ela não consegue aceitar que a filha cresceu, que ela vai embora. Tem uma cena muito legal das duas conversando num quarto. Mas ela precisa se convencer que a filha cresceu. Não é a questão dela ter que ir embora e eles ficarem sem intérprete. É que a filha vai ganhar o mundo. Toda mãe sente isso. O Daniel Duran tem aquela questão do irmão mais velho. A irmã que é a segunda, não, é a que comanda a família mesmo, por conta da interpretação. Mas ele também leva aquele peso. Não, você tem que ir. Eu cuido deles. Eu gostei de uma cena dele com o Tinder, com a família, que é muito boa também. O Ritmo do Coração é um filme bonito sobre família, sobre o limite do outro, o respeito, a fala da adolescência, as dificuldades da fase. O roteiro é bem escrito, o filme é bem dirigido, tem uma fotografia bem acinzentada, mas que também mostra esse lado mais intimista. Tem uma percepção muito sensível aos surdos, à questão da comunicação, o uso do som é muito bom, músicas. É um filme para cima, é um filme que não fica focando tanto em drama. O ritmo é bom, você se sente parte da família, você se diverte e quando termina você quer ver mais. Só que eu não acho que ele tenha todo esse cacife para ter levado o Oscar, minha opinião. Eu ainda fico com o Ataque dos Cães. E teve gente que não gostou, ficou tão decepcionado quanto em 2019, quando o Green Book ganhou. Mas então, é a minha opinião. Mas comenta aí o que você achou então de No Ritmo do Coração. Gostou, não gostou e por quê? Qual era o seu filme favorito do Oscar? Se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder nada. Vou deixar minhas redes sociais bem aqui embaixo, mais dois vídeos aqui.